Fala galera, tudo beleza? Mais um vídeo no canal e hoje vai ser sobre o Iceberg de Edgeworth. Vamos começar logo. Começar isso aqui logo. Ah, se o meu canal já aparece um montão de coisa de Edgeworth, então provavelmente vai aparecer o Iceberg. Esse vídeo vai ser por parte, por causa que eu não. Esse vídeo vai ser por parte, porque eu não quero fazer vídeo longo. O céu. Pera aí, antes de começar o iceberg, eu tenho uns canizinhos. Tem um desses. Mas não é melhor colocar esses ícones, não. Edgeworth Clássico. Edgeworth Clássico é simplesmente a série de Edgeworth. Edgeworth antigo. Onde que as animações eram boas, sim, mas só que eram um pouquinho travadinhas. Era aquele flash mais bugado, né? Né, mas só que 2008 pra frente as animações foi melhorando, né? E ela iniciou em 2003. Vai ter um tópico aí de 2003 mais pra frente. E ela termina em 2012. Termina em 2012. Edgeworth Legacy. Edgeworth Legacy é a série onde que não é a série mais. É série não. É a era mais curta de Edgeworth. Onde que dura só 3 anos. E ela começa em 2012 e termina em 2016. Edgeworth Benwood. Atual de Edgeworth. Você é atual, então você dá pra falar quando que. O ano que ela começou, né? Que é 2016. E o ano que ela. E o ano que ela terminou, a gente não vai saber, né? Se vai ser nesse ano, ou vai ser nos anos. Ou vai ser 2024, 2025, 2026, 2027. A gente não sabe, né? Então vamos pro próximo. Vamos pro próximo. Filme não oficial. Filme não oficial é o Edgeworth Film Movie. É onde que é o filme que. O filme de Edgeworth é onde que foi feito por fãs. No YouTube só tem ele em inglês e também. E também ele é. Principalmente foi. Por ser feito por fãs, ele também tá meio que incompleto. Ele tá, na verdade, ele tá completo no YouTube, mas só que em forma de storyboard. É isso. E também, né, mano? Também ainda tá com uma dublagem. Pelo menos uma dublagem. Thor de personagem é onde. Que é só o personagem do Thor mesmo. Não sei porque existe esse tópico. The End é o. The End ou o Fim é a série de Edgeworth onde é um dois episódios de Edgeworth onde que dá um ponto final pra série Legacy. A série Legacy que o Todd é do mal. Simplesmente ele é do mal. JG dublagem. Cara, isso aqui só aparece em SBS de Edgeworth do Brasil, cara. Não aparece no. Do da Espanha ou dos Estados Unidos, por causa que é brasileiro, né? Então, simplesmente tinha um youtuber que faz que ele dubla ele dubla coisas, né? Dubla curtas e episódios, né? E a série mais e a série que mais existe sobre isso é de Edgeworth, onde que é a gente mais popular, né? Edgeworth. Edgeworth é o criador de Edgeworth. Por causa que sem ele nem ter pensado que assim, ele não teria nem criado, né? Edgeworth, a gente não ter. Lindy não ia. Você não estaria vendo esse vídeo, né?
Fitch não teve, ele não ia nem ser feito. Se você pesquisar de Edward, só ia aparecer umas coisas nada a ver. As coisas nada a ver, né? Imagina, como. E também existem poucos animadores, por causa que Edward que popularizou o mundo da animação, né? Principalmente foi com o TCP Mundo, onde que o TCP Mundo popularizou os codebots, mas só que dessa vez foi o Edcode que fez o Edward e popularizou não codebots, mas só que sim. Mas só que sim animações. Newgrounds. Newgrounds é simplesmente onde que o Edward começou. O Edward começou em 2003. 2003. Só tem episódio. Por causa que Edward do YouTube. O primeiro só foi. Por causa do Edward do YouTube. Tem uma vantagem de você conseguir ver os episódios lá. Tudo 1080p. Tudo 1080p. Isso é uma vantagem. Né? Então é só isso. Por causa que os vídeos do YouTube foram postados bem em 2000. O primeiro vídeo do Edward no YouTube foi postado só em 2000. Foi postado em 2006. E não em 2003, 2004, 2005, 2006, 2005. Tom Tord é um chip muito tóxico de Edward, onde que faz uma relação com Tom e com Tord. Eu não tenho, só que eu não tô criticando ninguém, só que eu não tenho preconceito com ninguém desse chip, nem pelo criador do chip, cara. Se você gosta do chip, eu não tenho preconceito contigo. Né? É tipo você só fa... é tipo você brincar com a pessoa só por causa que ela mente, só por causa que ela tem um time diferente que o seu, né? Um time de futebol diferente. Edward Reanimated. Edward Reanimated é simplesmente um lugar, é um canal de Edward onde que posta vídeos, onde que eles juntava mais de 80 animadores e para poder fazer o episódio inteiro, né? Isso foi com dois episódios. Na verdade foi com três. O Spires, o Zombie Attack 1 e o What Future. Tommy Bear é um easter egg de Edward, onde que é só somente o easter egg, que aparece desde a série clássica como easter egg. Edward.co.uk. Edward.co.uk é simplesmente o site de hoje, que existe desde a série clássica com camisas e quadrinhos. Camisas e quadrinhos e algumas outras coisas sobre a série, tipo. E algumas outras coisas sobre a série. The Beginning and the Friends é uma série de quadrinhos feita por fãs de Edward, onde tenta explicar como que o Edton e Matt simplesmente viraram. Simplesmente da série de Edward do What Future, né? Mas só que se é feito por fã, não quer dizer que não quer dizer que foi desse jeito que foi feito, né? Essa aqui só foi feita por fã. É. Superfície. A morte de Edgold. A morte de Edgold é onde. Morte muito triste, onde que vários fãs homenagearam e também choraram, né? Quando eu percebi que o criador do Edgold morreu, eu também vi muito triste, né? Eu vou conhecer Edgold dos. 2018 pra frente.
Secret World só num pouco. Quase chegando no final. No final de 2018. No final de 2018. Né? Não tinha conhecido a morte dele. E também isso. E a morte dele já foi mais de. Se fosse 2022, seria 10 anos. Mas só que já faz 11 anos que ele já morreu. Desde 2012. Uma doença muito grave. Câncer. Elsword é simplesmente um mundo de uma dimensão paralela de Elsword, onde que meninos são meninas e meninos são meninos. Thord Lesson Pessoa é só o Thord Lesson Pessoa, ele é com o mesmo nome. É, com o mesmo nome, né? Eduardo é simplesmente uma versão oposta dos personagens clássicos, e dessa vez como se fosse tipo uns vilões, mas só que não é completamente vilões. Né? Eles só são um bando de babacas que fingem ser melhor. E a primeira vez que eles apareceram foi no Hammerfall 1. E a última vez que eles apareceram foi no The End Parte 2. E o mestre onde que eles apareceram. Da última vez que eles apareceram foi um short de Edward. De panquecas. Easter eggs é só isso mesmo. Easter eggs. É de 2003. É de 2003, é o nome da primeira animação sobre Edward. De Edward. Que o Edward fez. Em 2003. Até um título, né? Que foi feito em 2003. E é só isso. É só isso mesmo. Não tem simplesmente, tipo. Não tem simplesmente algo demais nisso. Tom vive em uma sociedade. Não sei o que é isso, então vamos pular. Outubro Vermelho era uma comemoração do Todd. Era um evento onde que vinha ter coisa do Todd. Somente em outubro. Né? Isso daí já aconteceu já faz 2 anos. É 2023 agora. Onde que o vídeo foi lançado, né? Não fica falando, já foi 3 ou 4 anos. Por causa que aqui já é 2024 e 2025. Não. Não, mas aqui, tanto que eu tô fazendo vídeo em 2023. Então já. Então aqui já foi já mais de 2 anos. Filme de SDF. SDF é simplesmente uma série feita por Tonska. E ela começou em 2008, é só isso mesmo. E esse filme eu não sei nada dele. Episódio remasterizado. Esse episódio remasterizado é um dos episódios que... onde que foi feito pelo Edward Esta, como se fosse... É onde que eu te falo que ia remasterizar os episódios e iam tirar o Todd, por causa que o Todd só foi... tinha um erro ele tá ali. Uau. Isso foi uma piada de 1º de abril, né? Tom Monstro. Tom Monstro é simplesmente o Tom que aparece no... Que aparece no... No episódio onde que o Ed vira um super-herói. E é só isso mesmo. Tem duas teorias. Tem uma teoria onde que o Thord... Ele faz isso com... Ele faz isso com o Tom. Né? Por causa que o Tom grita. Outra teoria é que o Tom ficou com raiva e ele vira o monstro. Mas só que ele tava confuso. Ele não tava com raiva, né? E esse foi o iceberg de Edward. Não sei fazer final de vídeo. Mas só que vai existir a parte 2. Não sei que dia. Então... Tchau! É bom, bum, bum.
Pum, pum, pum.